Síndrome. Conjunto de sinais e sintomas que caracterizam uma doença. Conjunto dos sinais e sintomas que caracterizam determinada condição ou situação. Simplificando. Síndrome é um termo bastante utilizado em medicina e psicologia para caracterizar o conjunto de sinais e sintomas que definem uma determinada patologia ou condição. A medicina indica que uma síndrome não deve ser classificada como uma doença, indicando que no caso de uma síndrome, os fatores que causam sinais ou sintomas nem sempre são conhecidos, o que acontece quase sempre no caso de uma doença. No sentido figurado, o termo designa um conjunto de características que, quando associadas a situações críticas, podem gerar insegurança ou medo. Por exemplo, síndrome da violência urbana. Existem diversas síndromes. As mais conhecidas são: síndrome da imunodeficiência adquirida, mais conhecida como AIDS, síndrome de Down, síndrome de Estocolmo, síndrome do pânico. Mais um vídeo gotinha de português do canal Help Tutoriais.